Olá pessoal, todos sabemos que o universo e o espaço é infinito, repletos de números de planetas e galáxias, que nem se atrevemos a contá-las, não é mesmo? Enquanto uns têm medos, os outros são amantes delas, dá até para compreender. Só os números das galáxias são 500 bilhões de galáxias. Muito, né? Não sei se você sabia, mas cada planeta tem um som único e diferente. Cada planeta tem um tamanho assustador. Antes de começar os nossos vídeos, deixe seu like e se inscreva e deixe seu comentário. Bora para o vídeo. Nós humanos não temos capacidade nenhuma de ouvir o som de cada planeta, mas os cientistas da NASA realizaram um sistema muito importante para a humanidade ter o privilégio de escutar o som de cada planeta. Número 1. Mercúrio, o menor dos planetas. Mercúrio é um dos menores planetas mais próximo do Sol. O tamanho desse planeta é de 4.879 km. Grande, né? A temperatura da sua superfície chega até 426 graus Celsius. No entanto, a temperatura do seu outro lado são bem mais frias. Cerca de menos 173 graus Celsius é muito frio. Concorda comigo? Não esquecendo que o planeta também tem um som próprio e é bem assustador. Número 2. Vênus, o segundo planeta mais próximo do Sol. A superfície desse planeta é bem quente, com temperatura próxima a 482 graus. O seu tamanho é de 12.104 km. Agora ouça o som dele. Número 3. Terra, o nosso lar. A Terra é o terceiro planeta a partir do Sol. É o único planeta conhecido por abrigar seres vivos e por ter água líquida em sua superfície. O nosso planeta habitável também tem um som próprio dele. Ouça o som do nosso planeta. Bom, não era esse som não. Agora tá certo. Número 4. Marte, o planeta vermelho. O quarto planeta foi conhecido pelos nossos astrônomos na antiguidade como planeta vermelho. A sua temperatura de Marte varia entre 113 a 0 graus Celsius. O seu tamanho é de 6.779 km. Vamos ouvir agora o som desse planeta? É bem estranho, né? Número 5. Júpiter, o gigante do sistema solar. A sua característica mais visível são as suas nuvens coloridas. Por causa das suas enormes tempestades, Júpiter também possui 63 luas e um pequeno sistema de anéis. O seu tamanho é de 139.822 km. O Júpiter também tem seu som próprio. Escuta só. Vamos falar do nosso sexto planeta, Saturno. Saturno também é um gigante gasoso. A sua característica mais impressionante é seu sistema de anéis. Com seu tamanho de 116.464 km, é bem grande, só perde para Júpiter. Saturno tem o seu som próprio, é diferente dos outros, mas é bem legal.
Número 7. Urano, o planeta que gira em outro eixo. Enquanto a maioria dos planetas gira em torno de seu próprio eixo, o gigante de gelo Urano gira em um eixo paralelo à sua órbita. Por causa disso, o planeta fica virado para o Sol por 42 anos. É muito tempo, né? Urano também tem o seu som próprio, é bem diferente e assustador. Número 8. Netuno, o planeta azul. Netuno é o planeta mais distante do Sol. A sua temperatura é de menos 214 graus Celsius. É bem frio para um planeta, vocês não acham? Agora ouça o som desse planeta. Bem assustador. E esse foi o som de todos os planetas do Sistema Solar. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Não deixe de se inscrever no nosso canal, apertar o sininho e dar seu like. E deixe seu comentário. Muito obrigado.